não tenho medo. Pelo contrário, eu acho que é bom você ver, sabe? No começo eram conquistas, né? Hoje, graças a Deus, é uma realidade, né? É algo que é constante na minha vida, porque eu acredito na prosperidade, na fé, em Deus, em tudo que você agua, né? Como é água, joga água em cima, cresce, e aí você vai colhendo os frutos. Não tenho medo do futuro, nunca tive, porque eu acho que você deve viver sempre o presente. Não tenho medo de me arriscar, não tenho medo de ganhar tudo ou perder tudo. Eu tenho medo só de ficar sem saúde, sabe? Mas eu acredito que não. Tenho medo de Deus não me ouvir. Mas hoje eu faço tudo o que eu quero. Então por isso que eu digo a você, não importa o que você queira. Não importa se não é importante para o outro, para a humanidade. Mas você tem que realizar todos os seus sonhos. E quando realizar aqueles que você sonhou, crie mais. Enquanto houver vida, você tem que ter propósitos. Não importa se é o mais fútil do mundo, se é o mais humano do mundo. E quando você consegue dividir, que eu acredito que é o que eu faço, quando eu acredito que as coisas humanas, elas me tocam muito mais, mil vezes mais. As coisas materiais, elas são acessórios para mim, pro meu lado popstar, que eu gosto também de ser popstar. Vocês me tornaram popstar. Se olha por onde eu ando, por onde eu passo, eu não acredito nunca naquilo. As ruas, as pessoas, o amor, sabe? Eu fico, meu Deus, não me acostumo nunca.